As fiscalizações foram realizadas pelas polícias Militares e civil, 20 pontos comerciais foram interditados e 714 pessoas encaminhadas por infringir medidas sanitárias de prevenção ao coronavírus no Paraná, no feriado prolongado de Corpus Christi. O balanço da Secretaria da Segurança Pública mostrou dados de quinta-feira, 3 a domingo, 6. O documento publicado aponta que as operações policiais dispersaram 770 aglomerações em pontos comerciais e locais públicos, além de aplicarem 93 multas a estabelecimentos e outras 490 a pessoas que descumpriram o decreto estadual de enfrentamento à pandemia. Nos quatro dias, a Segurança Pública do Paraná recebeu 468 chamados sobre perigo de contágio. Sendo que 144 geraram ocorrências. Foram 1.952 estabelecimentos vistoriados, uma média de 488 por dia. Os policiais encaminharam 714 adultos e 47 adolescentes. A gravidade do quadro epidemiológico motivou o esforço nas operações integradas entre as forças de segurança pública com os municípios, cobrindo áreas urbanas, rurais, centros comerciais. Vias e rodovias estaduais para inibir condutas que ajudam a proliferação do vírus. O trabalho foi intensificado no feriado em função da maior circulação de pessoas nas estradas e movimentação em pontos comerciais, principalmente com relação à compra e consumo de bebidas alcoólicas. Neste período, o pedido é para que não haja nenhum tipo de aglomeração. Mesmo aquelas reuniões familiares, que são reuniões. Conhecidas como aglomerações do bem, nesse momento, se traduzem muitas vezes em situações de tragédia familiar, depois. Então, a você que acompanha neste momento as informações, é, pense duas vezes, tenha calma, tenha paciência, tenha tolerância. Um momento muito difícil que nós estamos passando, com leitos hospitalares praticamente lotados com pacientes positivados para o Covid-19. Então, mais uma vez, a gente vem aqui pedir é, o distanciamento, o uso de máscaras, todos os cuidados necessários.